Beleza, vamos ping. Ô, mano, então, com no ping, com o pompãozinho aí, ó. Double kill! Granada! Multi kill! Ultra kill! Ah, mais um só, cara. 70 do vivo, mané. 70. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe a solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Cão. Esquece, estourado. Não vou só ar, foda-se. Bomba de fumaça! Tá na frente e vou atrás. Smoke grenade! Nossa. Flash bomb. Fire in the hall. BC site. Dois berros chegando. O cara tá rushado já, cara. Vou conectar isso, cara. Fire in the hall! Que porra é essa, velho? Mano do céu, velho! Ele me deu 10 sub? É 10 sub que ele me deu, gente? Eu nem fudendo, ele deu 10 sub! É que porra é essa, cara? Caralho! Que isso, cara? O cara me deu 10 sub aqui, mané. Eu fico. É, Anny. Quê? O cara me deu 10 sub aqui de presente, cara. Bravo. O gringo. Será que ele acreditou que eu sou gringo mesmo, mano? O inglês é fluente, né? Aí ele come. Falou, caralho, meu, assisti esse cara. Caraca, travou um manso. Global risk win. Bomba de fumaça. Tem outra point. Fire in the hole. O jogo travado aqui, hein, conectando-se. Puta que pariu, mano. Jogo no mundo, velho. Ah. Mano, tem nego dentro, ó. Caralho, Fendi, tu é cagado, hein, mano. Tu não ganhou o sub. Só o Soneca ganhou. Eu fui no B aqui. Dois, na real. Mano, o cara tá aqui, velho. Que porra é essa? Agora ele virou. Mano, calma aí, velho. Vocês estão fazendo uns bagulho apitar aqui no meio do rolê, mano. Caralho, viado. A live toda virou sub. É isso. Beleza, vamos ping. Ô, mano, então, com no ping, com o pompãozinho aí, ó. Double kill! Kill. Ah, mais um só, cara. 70 do vivo, mané. 70. Excelente! Caralho, trolei. Fire in the hole! Flash!
É. Zero, zero e bomb. Flash bomb. Zero. Entendido. Campo. Excelente. Global risk win. Salve meus queridos, tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. Ah, my English is Wizard. Let's go, Global Risk. Smoke and bomb. Olha a fumaça! Smoke and bomb. Cuidado com seus olhos! Fire in the hole! Blast off! Boa bala! Enemy spotted. Pra rush o meio do nada de barra, tipo, boa. Tô rindo. Caralho! Smoke. Olha a fumaça! Cuidado com seus olhos! Falar o básico assim, tá ligado? Fire in the hole! Porra! Ah, cara, esses moleques são muito doentes, cara. Flash bomb. O que tá fazendo na torre, velho? Antes o cara surgiu, viado! Smoke and bomb! Fire in the hole! Fogo no buraco! Granada! Bombear! Tira a cara, tira a cara! Uhum. O jogo tá travando demais, mano. Bomba no chão. Então, aqui. Mano, com no ping, pompãozinho. Você ativa o boost FPS, tá ligado? Bomba localizada. E o Turbo Games, mano. Você quase tá. Quer um Code Guinness? Vou te dar um Code Guinness. Você testa aí. Moleque, eu tenho concorrente. Success. Global risk win. Certo ainda. Vou chamei. Ué. Smoking grenade. Se quiser uma dor de cabeça diária, vale. Fire in the hole. Cuidado com a bang. Bom, bom. A site. Roger. Costa meio, porta. Voltou, vai subir torre. Voltou meio, não. Subir torre. Esse cara quer ficar no mesmo bagulho que eu. Dá merda isso aqui. Porta. Já deu merda já. Esquece, morri. Não sabe nem fazer entra aqui no ar. Vai, faz granada porta aí, Lerdão. Nem a granada sabe. Fogo no buraco! Você não sabe o que morre, hein? Só fazer o básico pra entrar no ar, não vai dar nunca mesmo. Smoking grenade! Plantando errado. Relaxa, esse áudio é meu. É teu. Vai aqui, moleque. Então fica aí então, vai. Informação. É, eu tenho um áudio da M4. Flash bomb. Muito cego. Fecha a mira, bomba aí, Nerdão. Tô quieto, mano. Entrou um bombe, tá muito cego. Fogo no buraco! Mais um rampinho. A frente aí, tá vendo? Não, ele, ó. Bomb has
been planted in A-site. Smoking grenade! Me dá medo. Encontrei a bomba! Cadê essa torre aqui? Fogo no buraco! Torre é minha. Nossa. Uma estitinha. Boa, até a próxima ainda. Smoking grenade! Bomba posta no ar! Catapimbas. Salve, maninho, onde eu compro a Lodjod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!